waters of Babylon, where he sat down, and there he went when he remembered Zion. Temos aqui muitas plantas comestíveis, muitas um pouco desconhecidas, como por exemplo aqui o agrião mexicano, que é uma planta que se encontra um pouco por todo lado em Portugal, e toda ela é comestível. E ao mesmo tempo é um antibiótico natural, um anti-inflamatório, podemos usar quando nos sentimos menos bem, e não temos necessidade de ir ao médico. Por não ser uma dor muito forte, quando são coisas mais leves, podemos usar esta planta. Podemos comer as flores também, na salada. As sementes também são comestíveis. Podemos fazer alcaparras com elas. Então é preciso saber também o que se pode fazer com as plantas, o potencial que elas têm. Aqui pode-se ver os restos do nosso jantar de ontem. Para muitas pessoas pode ser lixo, mas para a permacultura é um recurso que deve ser utilizado. Vamos tirar aqui uma terra riquíssima. Em termos de alimentação, se fizermos uma alimentação vegetariana, não é preciso uma área muito grande para se tornar autossuficiente a nível de legumes. Numa pequena horta urbana consegue-se ser isso. No seu caso concreto? No meu caso concreto, entre março até setembro, outubro, não precisamos de comprar nós próprios. Ali mesmo, escondido entre muros, prédios, antenas, há um poço de vida que ferve. A importância da biodiversidade é imensa. Aqui com este pequeno lago conseguimos aumentar o número de plantas e o número de animais que temos neste espaço. Aqui neste momento temos à volta de 300 espécies diferentes de plantas. E isso faz com que os insetos e as pragas, quando chegam aqui, ficam confusas. Ao mesmo tempo também funciona como ninhos de vida, não é? Ninhos de biodiversidade. A toca do rebento. Aqui é a zona do nosso galinheiro. Estas galinhas são galinhas sedosas do Japão. Porquê do Japão? Porque, por um lado, porque não crescem tanto como as outras. E porque aqui também gostamos de ter espécies diferentes para podermos mostrar às pessoas que há outras coisas aí espalhadas pelo mundo que as pessoas desconhecem, como as galinhas que têm os ossos são pretos e aqui tem esta. Os recursos do planeta são escassos. E Hélder Valente lança o alerta. Se não mudarmos de vida, a Terra extingue-se. Nós estamos a matar este planeta, porque este planeta já está aqui há muitos anos. Nós estamos-nos a matar a nós próprios. Estamos-nos a destruir. Este planeta tem que ser sustentável. Temos que ser sustentáveis. Obrigatoriamente, mais cedo ou mais tarde. Este vizinho vive em Lisboa.